Deitei três aqui, mano. Vem, mano. E número um. Bora, Francisco. Triple kill. De nada, por favor. Bora, mano. Boa, vai ajudar tudo lá, mano.
First Blood. Hope you enjoy my videos. Just leave a subscribe and a like and leave a comment what you think about the game Free Fire.